Graças a Deus, meu Deus. Nasceu mais uma coisa linda na minha fazenda. Um maravilhoso bezerro, ó. Que coisa mais linda. Nasceu ontem o bichinho. Eu tô bem preocupado com ele. Ô, papai. Rapaz. Oi, filha. Vamos pegar e embolar embaixo? Eita, tu vai. Vou, bora, mas eu? Rapaz, não posso não, que eu tô querendo esse bezerro, viu? Poxa. Poxa. Eu apartei ele ainda agorinha, que é pra vaca não machucar ele. Se deixar junto, a vaca pode machucar, viu? E é, né? É. Aí eu vou descer só, será que tem timbu maduro? Pois tem, mas deve estar tudo maduro já. Eu passei, tá, né? Você passou, tava tudo inchadozinho. Ah. Vai lá ver se. Ah, pô, eu vou lá, pega. Pega um lá pra nós? Tchau. Vai. Eu vou ficar aqui olhando esse bezerro. Poxa, papai disse que o pé de imbu tava cheio de imbu. Pior que tá mesmo, mas tá bem verdinho, viu? Bem verdinho. Acho que ele só alcança pegar aqui. Isso aqui. Oxe. Assim só pra já fazer a embuzada. Ui, como tá azedo. Oxe, eu não aguento chupar isso, não. Tá muito azedo. Ui. Agora eu vou levar um por menino. Procurar mais quem me cula. Vou dar a eles. Pois é, eles que estão bem docinhos. Aí o que, que eles vão fazer? Vambora. Oxe, o padre, já plantamos muito pé, viu? Oxe, e Marco me mandou plantar mais de 200 pés. Já plantamos já uns 18, ele nem conta, compadre, tem muito umas pé. 20, né? Já plantou já. Olha, como é que ele não vai nem contar, que tem um bocado. Eu já olhei o bezerrinho, engraçado, já tá. Eu sei que aqui tá tudo bem. Agora eu vou ter que dar uma olhadinha lá nos porcos, ver como é que aqueles porcos estão. Eu vou tomar água, bora. Com morrendo de sede, viu, compadre? E Mariana tá aí na fazenda, tá, rapaz. Não, oxe, joga esse palácio pra você tá arrumado, não tá? Ah, porra, eu vou. Eu vou intervir ela, bora. Bora. Mas rapaz, cadê mais quem me colocou que não tá por aqui? Né? Tem que procurar eles, que eu tenho que dar esses imbu a eles. Olha, os gatinhos ali. Esse imbu e esses gatinhos me deu uma boa ideia, viu? Vou procurar mais quem me colocou agora. Graças a Deus, porque eu tô muito bonitinho, viu? Mas também é tudo bem tratado, me cula e maiquim. Eles tão graves mesmo. Eles sabem cuidar, olha como tá tudo bonitinho. Muito falério no coxo. Pronto. Tô satisfeito demais. Vem, pai, toma ligeiro. Toma tu vai, filha. Sede da boba. Só tá quente demais, rapaz, lá. Plantando pai, mano. Ah, sede da boba. E aí, rapaz, agora vamos voltar aqui. Olha, e aí, menino? Chegou a gente. E aí, Mariana? Olha, tem uma aposta pra fazer com vocês. Vai fazer uma aposta? É. Diga, minha filha. Se cada um de vocês consegue chupar um imbu desse, sem fazer cara feia. Diga. De jeito nenhum. E a gente vai ganhar o que é com isso? Ganha o que é com isso? Vai ganhar um beijo da gatinha. É, não! É, não! Tu tá doido! Quem chupa tá aqui! Oxe, eu vou chupar tudo, tem gatos aí! Ô, gente! Eu chupo tudo! Quem é o beijo da gatinha? Agora é assim: vão chuparem. E depois o que ganhar vai ter que fechar os olhos. Pra ganhar o beijo. Ganhei! Oxe! Eu ganhei! Eu não faço careta, eu ganhei eu, compadre! Rapaz, então! Deu logo o meu! Vou ficar olhando pra cada um! Pode ficar olhando, não faço careta, não, rapaz! Põe isso aqui! Oi. Não, mas pelo amor de Deus, tu já perdeu! Tu já perdeu esse papo! E aí, Marina? Termina de chupar mais. Eita! Ximari, tu ganhou! Tu ganhou agora? Eu ganhei! Ixi, Marquinhos, tá vendo se tu não aguentava? Botar as pimentas foi. Não, Marquinhos, chega, tu tá vermelho. Oxe, Marquinhos, agora! Perdido, olha, olha. Você é um filho da peste pra ter sono. Olha, agora tu vai ter que fechar o olho, né? Mas ganhar o beijinho da gatinha? É. Ixi, é meu sonho, viu, Marinho? Fecha o olho que eu vou. Vou fechar, minha filha. Eu vou aqui, eu já venho, viu? Vá! Fechou. Eita, Marquinhos, tu perdeu, viu? Vou fechar, viu, compadre? Rapaz, tu tiver sorte, vê se, compadre. Eita, compadre. De uma sorte da boba, viu? Lá vem, né, compadre? Fica com os olhos fechados, mano. Tá fechado, mano. Mas, rapaz, tu tem sorte demais, compadre. Faz eita, beijo da gatinha. O bico. Toma, gente. Fica... Mas, Marinha, você disse que era uma gatinha, rapaz. Eu disse que era a gatinha, não disse que era o beijo de Marinha. Mas pra mim era você, não. Rapaz. Eu não. Foi. Aqui, ó, termina de chupar os que você poxa, é mas, Marinha, mas, compadre, tu tava... Tu tá vendo? Tu tava planejado mais zero, eu não tava, não. Tu só tava errado, rapaz. Rapaz. Aí, compadre. Tava aqui só água de serena, rapaz. Eita, água boa da fé, viu? Ah, rapaz, tá bom, compadre. Como é que chegou? É, o Marquinhos, me cura. E a Mariana? Eu tenho um negócio pra ver vocês. Diga, minha vai filha. Vendo? Eu tenho uma proposta muito boa pra vocês. Ah, Maria. Proposta? É de quê? É o seguinte. Errou. É a proposta, não é a aposta. É. Não. Foi. Eu gosto de dizer, é uma aposta, não. Não, mas é... Planta a palma. O cara tá pegando fogo. Dá água, filha peste.
Eita, olha quem chegou aqui, olha. Ave Maria, Mariana. E aí? Oi, Mariana. E aí? Oi. Olha, eu vim aqui fazer uma aposta com vocês. Uma aposta? Tu é doido, pai. Homem. O que é que você quer fazer? Será que vocês vão conseguir? O quê? Quem consegue tá aqui? É, Rojão, que doido. Se cada um de vocês consegue chupar um limão desse sem fazer careta. Lá, volta. Que limão? Eita, limão. Esse cenário é mesmo, mas é pra dizer. Você tá impune. Ha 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 ha!